DJ Nescau. Carolina. DJ Nescau. Carolina foi pro futebol. Pra dançar o show e engraçar. Todo mundo é caidinho. Pelo cheiro que ela tem. Quem tá no toque é ele. DJ Nescau. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.